Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. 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 Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz.
Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz.
Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz.
Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz.
Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz.
Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz.
Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz.
Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um
Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. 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 Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz.
Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz.
Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz.
Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz.
Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz. Um verdadeiro mestre é um eterno aprendiz.